Adivinha o que tem vindo ali? Olha, aquele 355 é da aviação caprichosa, a companhia do 774. E a placa daquele 355 ali é LRJ. A placa daquele 355 é LRJ. LRJ. Vamos dar um zoom para vocês verem. Olha, LRJ. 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 Tá bem difícil de ler, galera. Dirigido por José Magalhães. Ainda mais que ele.